Uma equipe que foca as atenções na defesa, faz poucos gols, ataca raríssimas vezes. Reclamaram de pênalti, ou melhor, pênaltis no plural. Em contraste com o que se viu em campo, as avaliações de time reativo são sim recorrentes, mas desta vez não se aplicam ao Corinthians. Pelo menos não diante do modesto Deportivo Lara da Venezuela. 2 a 0 na conta no jogo de ida em Itaquera. E olha que poderia ter sido bem mais. Isso porque o primeiro foi do Wagner Love, após cruzamento do Fagner. Por tudo que se mostrou dentro de campo, ele é o 9 até a parada da Copa. Love é o 9, mas o Gustavo também joga de centroavante. Ele entrou no lugar do Ralf, no segundo tempo. E depois do levantamento do Danilo Avelar, o Gustavo deu aquela cabeçada de almanac. Fazia 2 meses que não deixava o dele. Que nem eu brinquei com os meninos ali, né? Repetição, é, durante a semana. Nos planos do Fábio Carilli, entre outras possibilidades, existe a chance. Uma segunda-feira, o time brasileiro viaja em voo fretado para a Venezuela, para o duelo da... Gustavo agora, pô, o zagueiro tá segurando, você ia correr, eles seguravam. E o juiz estava vendo aquilo ali acontecer. Além dos gols perdidos e das grandes defesas...